Exercícios físicos são fundamentais para a saúde do seu bichinho de estimação. As brincadeiras são boas opções para os felinos. Para os cachorros, invista em passeios diários, pois eles se divertem e ficam mais dispostos. Mas lembre-se, respeite os limites do seu pet. Cuidado animal exige tempo e muito amor. Uma dica cães e gatos, cuidando do seu bichinho com muito carinho.